isolado no Olimpo. Sem amigos deuses eu estive excluído. Intervindo nas batalhas, retiraram meu poder. Zeus me traiu, quase me fez morrer. Após muitas batalhas, consegui voltar no tempo, enfrentando a Zeus, que fugiu de mim com medo. Prêmio Monte Olimpo, com a minha volta, junto com os titãs, é a hora da revolta. Sem chance para os deuses, matando um por um, com a minha fúria até não sobrar nenhum. Primeiro Poseidon, e logo vence Hades, Hélio, Hermes, Hércules, nenhuma piedade. O deus da guerra não perdoa, não deixa pra amanhã. Traído, enfrentei vários deuses e titãs. Fiz minha vingança derrotando o próprio Zeus. Devolvi a esperança ao mundo que se perdeu. Production available in today's market. Upgrade your sounds today and start making hits. Yeah, Leia Taos. Yes. Se você curtiu, se inscreve no canal. Toda terça vídeo novo, a parada é semanal. Dá um like e compartilha pra poder continuar. Vocês são minha força, tamo junto, vamos lá.